Na tarde de hoje, dois atletas renomados do Jiu-Jitsu fizeram uma palestra para jovens lutadores de Manaus e anunciaram o projeto Jiu-Jitsu de Olho no Futuro. Dezenas de jovens atletas participaram do evento. Ricardo Libório, que ganhou muitos títulos e hoje é o primeiro professor universitário de Jiu-Jitsu na Flórida. E Murilo Bustamante, o Murilo Rio, primeiro lutador mundial de MMA, palestraram sobre suas experiências e sobre bullying para lutadores da rede municipal de ensino. Na oportunidade, ainda divulgaram o projeto Jiu-Jitsu de Olho no Futuro. Está começando com essa troca, esse intercâmbio de alunos, não só levar os alunos para a universidade, não só aprendendo inglês, mas tendo a possibilidade de uma formação acadêmica dentro de universidades. Esse projeto vem justamente de encontro com os meus objetivos, que é ajudar na formação de valores para a juventude. O evento foi na tarde deste sábado, na sede da Prefeitura de Manaus. Vamos começar a fazer a nossa parte aqui, porque eu tenho certeza que o jiu-jitsu vai se espraiar pelas universidades e pelas escolas de maneira muito rápida, do mesmo jeito que tomou conta do coração dos amazonenses. E esse é o primeiro fim de semana do tradicional arraial do CSU do Parque 10. Vamos para lá agora falar com o repórter Valdir Adriano sobre essa festa. É um espetáculo, né? Época junina, Valdir. Boa noite. Boa noite, Alex. Boa noite a todos que acompanham o Jornal em Tempo neste sábado, dia de arraial aqui no CSU do Parque 10. Nós já vamos logo mostrando aqui as barracas de comida típica que marcam aí esse que faz parte do calendário do Manauara. Tem de tudo aqui. Tem bolo de chocolate, tem bola, tem também pudim. Mas vem pra cá, Luiz, que eu vou mostrar pra vocês o que me chamou a atenção aqui. Quem me conhece sabe que eu não economizo na comida. E olha o tamanho do prato. Cadê o prato que ela tá fazendo aqui, ó? É o prato de pedreiro que ela tá fazendo aqui. E tem gente que já há meia hora pegou esse prato e ainda não terminou de comer aqui. Tem de tudo. Tem pirarucu de casaca, tem banana frita, tem farofa, tem... Vem tudo dentro desse prato. Tudo por 20 reais. Então, você que tá sem programação para o fim de semana, vem para cá, para o CSU do Parque 10, que aqui tem de tudo. E principalmente, a pessoa já volta daqui bem alimentada. Eu volto com você aí no estúdio. Valeu, Valdir. Como é que você faz uma coisa dessa com a gente, hein? Já fiquei com fome aqui, com água na boca, e a gente ainda vai seguir falando de comida, ó. Quem nunca comeu um X caboquinho não pode dizer que é manauara. Eu não sou manauara, mas já comi. E essa iguaria faz parte da cultura aqui de Manaus há muito tempo. Você sabia que esse ícone da gastronomia pode se tornar patrimônio histórico imaterial aqui da cidade? Pois é, o projeto foi apresentado na Câmara Municipal essa semana. Nas banquinhas de café da manhã de Manaus, ele não pode faltar. O X caboquinho já virou sensação entre os amazonenses. O Eric diz que não dispensa essa combinação. É um sabor único, né? O sabor do Amazonas, que tem essas iguarias de tucumã, banana, queijo, e a gente não encontra em outro lugar. O X caboquinho surgiu há mais ou menos 30 anos aqui em Manaus. E são quatro os ingredientes básicos: o pão, a banana frita, o queijo coalho e o fruto da Amazônia, o tucumã. E essa iguaria acabou se tornando um verdadeiro sucesso aqui na cidade. Esta empresária já trabalha no ramo de café da manhã há 5 anos. Ela conta que o X caboquinho é o carro-chefe da casa. Com essa iguaria de tucumã, queijo coalho e banana, somente aqui em Manaus. Em outros estados, apesar de a gente estar na região norte, quando a gente fala de tucumã, o que é isso? É algo de comer? As pessoas nem sabem do que a gente está falando. Então eu acho incrível ser nossa, propriedade nossa. O sucesso do produto é tanto que este vereador apresentou um projeto de lei na Câmara Municipal de Manaus que eleva o X caboquinho à condição de patrimônio histórico e material da cidade. Segundo ele, o reconhecimento da iguaria tem o objetivo de perpetuar a preservação do sanduíche como legado para as futuras gerações. E todos eles consomem tucumã. Só não temos lá dentro da Câmara, mas ao redor da Câmara vem tucumã. Tem pessoas que vendem dentro da Câmara, às vezes, oferece para a gente, tem tucumã selecionado. E a aceitação entre os parlamentares tem sido positiva. Para garantir essa preservação do X caboquinho, o vereador vai entrar também com o processo de patente do tucumã. Nós já perdemos o açaí, já perdemos o cupuaçu, não podemos perder o tucumã, que é regional. E a preocupação nossa é tentar mostrar que uma coisa que é consumida no café da manhã tem que ser somente
primeiramente nosso. Segundo os especialistas, a fibra do fruto ajuda ainda na digestão. Segundo a Embrapa, o tucumã da Amazônia é único. Em outros estados, ele muda de cor e até de sabor. E muitas vezes nem chega a ser usado como iguaria. Mas aqui em Manaus, ele é um verdadeiro sucesso. Pois é, o X-Cabuquinho é uma boa pedida para o jantar de hoje. E hoje foi dia de estreia aqui na Nova TV em Tempo. O programa Maninho Show com Márcio Braga promete muita diversão para toda a família nas tardes de sábado. Na Arena Amadeu Teixeira teve festa de pré-lançamento com muita dança, música e prêmios. Aê! Olha a alegria do pai que vai deixar o filho jogar videogame na televisão. Como é que tá essa festa aqui hoje, hein? Estou gostando bastante. Divertindo? Muito! O apresentador do Maninho Show, Márcio Braga, comandou a festa. Olha, Maninho, esse programa é a cara da gente. O programa Maninho Show, feito com todo amor pra você, que entende mais do que eu de amazonês. E direto do programa da Eliana, Narcisa arrancou gargalhadas do público. Cuidado que ela beija na boca. Aí ele pegou no meu peito. Ê, ô, tarado! Ai, o Maninho é maravilhoso, gente, ele é animado. A gente saiu pra jantar e ele foi me comprando os peixes pra gente comer. Só que chegou na hora, ninguém tinha o dinheiro pra pagar. Ah, meu Deus. Aí eu deixei ele lavando a louça, porque é a mula. Com 1 quilo de alimento não perecível, o público concorreu a prêmios como geladeira, fogão, micro-ondas e uma super moto. Vocês estão descontando em mim. Tava vibrando. Tô feliz, tô feliz. Teve ciranda. Muito forró e quadrilha. O programa Maninho Show já aproximou o público e os artistas antes mesmo da estreia. Com muita alegria e descontração, é claro. E no sábado a estreia foi sinônimo de diversão nos estúdios da TV em Tempo. Os convidados chegavam a todo momento. E eles estavam ansiosos. Arruma daqui, arruma dali, nada passou despercebido. E por trás de toda essa preparação, uma equipe empenhada em levar sempre o melhor aos telespectadores. Esse programa ele traz um mix de tudo que é bom no país. Ou seja, aqui a alegria vai imperar. É como o apresentador fala, esse é um programa G, de gente. Então as pessoas vão gostar, vão se divertir, vão rir e vão ganhar muitos prêmios inusitados. O Maninho Show é comandado pelo apresentador e humorista Márcio Braga, que vai esquentar as telas de sábado com muito humor. E ele garante que tristeza não vai ter vez por aqui. É um programa de alegria que eu acho que o povo precisa rir. Eu acho não, eu tenho certeza. E o nosso papel é esse aqui. Toda a equipe em prol da alegria. Logo que começou o programa, os convidados entraram em festa com o apresentador Márcio Braga. Na estreia, teve a competição de quadrilhas, gastronomia, show de calouros e muita música para animar ainda mais a plateia. Muito bom. E o Jornal em Tempo de hoje fica por aqui. Fique agora com o SBT Brasil. A você um ótimo final de semana. Boa noite. A gente se vê na segunda-feira.